Muito bem, meus amigos, nós estamos aqui em uma estrada vicinal que passa por trás da Vila Ildemar. Essa estrada dá acesso aqui ao Banho do Zé Guerra e também a São Francisco do Brejão. Na noite ontem, um veículo foi roubado, essa caminhonete, uma F4000, aqui da Vila Ildemar. Essa F4000 estava estacionada e foi roubada por bandidos. Na fuga, nós estamos em uma estrada de barro, como você vê, Massapê. E eles não conseguiram fazer aquela curva ali, ó. Uma curva muito, né, muito fechada, e acabaram caindo e abandonando o carro aqui dentro desse rio, desse brejo aqui, né? É o primeiro banho, é o conhecido o primeiro banho do Zé Guerra. Aqui já está também a presença da Polícia Militar, já fazendo o pré-levantamento aí, né? O dono do carro já está sendo contactado, e dois prejuízos, o menor. Menor, uma F4000 roubada ontem à noite. Ela presta serviço a uma empresa que mexe com máquinas pesadas, tá? Os bandidos parece que não conseguiram fazer a curva, caíram aqui, e a caminhonete está agora aqui largada, foi largada por esses bandidos, né, que a roubaram ontem à noite. E aqui, dos prejuízos, o menor, para todos os nossos internautas das nossas redes sociais.